fazer compra no mercado, o abacate muito caro também. Então nós tiramos uma muda de abacate e vou ensinar você a estar fazendo enxerto para você ter um abacate muito legal aí para sua casa. E o melhor de tudo, você pode plantar ele num vaso, né, aí de 70 litros. Então fica muito legal. Então a dica de hoje é muito fácil, eu vou te mostrar aqui passo a passo, não tem como você errar. Vou mostrar aqui, ó. Ó, quando você comprar um abacate, você tirar o caroço, você vai tirar uma muda de abacate, tá vendo? É nesse processozinho aqui, ó. Copo cheio d'água, né? Abacate, caroço preso. Tá filmando aqui, tá clarinho. É, caroço preso. É, de um lado ou do outro, né? Pode ser no pote de margarina, tá bom? Se você observar ali em cima, vê se dá pra ver, amor. Tá. Tá vendo? Já tá dando um olhinho pra plantar raiz. Mas a gente já tem uma abacateira aqui em casa. Então, quando você tiver nesse processo aqui que plantar raiz, você vai colocar numa areia preta, correto? E vai deixar crescer, né, esse abacateiro aqui. Flávio, por que que você não deixa esse abacate, né, direto? Porque ele não fica legal, gente. O ideal é você fazer um enxerto, até porque quem vai colocar em vaso é o ideal, e ele vai produzir muito mais rápido que esse. Então não tem como você errar. Você vai pegar ali, tirou a sua muda, crescer teu abacate, você vai vir aqui, ó, vai deixar mais ou menos 3 folhinhas, tá, do seu abacateiro. Isso pra quê, gente? Pra puxar uma água de baixo para cima. Você vai vir com estilete ou com um alicate de corte, não importa. Vem aqui, ó, cortou aqui retinho, show de bola. Vem aqui, tira essas folhinhas, somente 3 folhinhas, tá bom? Só isso. Você vai vir com estilete e vai fazer um corte aqui, ó, na vertical, mais ou menos de 2 centímetros, ó. Ok? Uma fendinha. Esse é um passo. Vamos lá para o segundo agora. Né? Depois que você fez isso tudo, você vai na casa de alguém que tem pé de abacate bom produzindo, que é muito melhor. Aí você pode escolher, né? Você quer um abacate redondo, tem diversos modelos de abacate. Esse abacate aqui é muito bom, ele é muito grande. É o que vende no mercado, né? Que é caríssimo. E você vai pegar um galho, né, que tenha, né, umas geminhas. O que que é geminha, Flávio? Ó, vou cortar aqui para você ver. Ó, geminha são esses olhinhos. Deixa eu cortar aqui. As folhas tem que tirar mesmo, gente. Ó, geminha são esses olhinhos aqui. Vê se a câmera pega, amor. Tá vendo esses olhinhos aqui? Então tem que ter isso pro seu, né, abacate produzir. Esse tá legal que tem bastante. Se vingar, né, se vingar todos, pô, vai ser muito bom, né? Mas se vingar um, já é suficiente. O que que você vai fazer? Tu vai vir aqui, ó, vai arrancar todas as folhinhas, vai deixar as geminhas, sem machucar a geminha. Vai vir aqui, ó, corta em cima. Ó, tirou, ó, você vai ter só isso aqui. Esse fato é muito importante. Você tem que pegar um galho, gente, que fique parecido com a sua, né, com o seu enxerto, tá? Então isso também é muito importante, que você pegue um na medida do seu enxerto. E você vai ter que fazer um corte zero, tá? Então você vai vir aqui com o estilete, ó, vai fazer assim, tá vendo? E assim, ó. Olha lá, ele tem que morrer em zero, tá vendo? Bem fininho. Posso até pegar mais em cima assim, ó. E essa parte branca aqui, depois eu vou explicar pra vocês que ela tem uma função. Tá vendo? Ó. Tipo, né, uma cuiazinha para você entrar, tá vendo? O processo é esse, ó. Galinho, galinho. Vem aqui agora, ó, importantíssimo, ó. Vai abrir aqui um pouquinho, vai enfiar a cuia. Esse detalhe é muito importante, tá vendo ali o branquinho? Eu deixo um pouquinho aparecendo só, ó, tá vendo? Só um pouquinho, não enfia tudo, tá? Então fica só esse pontozinho aqui, finalizou. Você pode vir com a fita, se não tiver... Poxa, Flávio, não tem fita. Vem com fitilho, o que você usar, né, tá ótimo. A gente, como tem a fita, né, a gente vai usar a fita aqui, ó, pra tá segurando isso, ó. Isso aqui, gente, o que que acontece? Seu abacate vai produzir muito, muito mais rápido. Você vai ter um abacate de ótima qualidade, tá? Você pode colocar ele num vaso de planta, que acho que é o objetivo nosso aqui em casa, né? Colocar ele num vaso legal. Então,
Isso aqui não é eu que estou inventando não, tá, gente? Isso aqui passa até no Globo Rural, se tu botar no YouTube aí você vai ver. Então estou ensinando a vocês passo a passo, esse é o processo. Aqui, ó, o que, que nós fizemos, né? A gente colocou alguns produtos nessa areia, que é muito bom você colocar isso para ela produzir muito bem. A gente coloca aqui, né, resíduo de pó de café, casca de ovo, tudo para que você tenha, né, um produto bom na tua areia, né, para estar, né, dando uma vitamina aí para essa planta, tá? E agora esse aqui é um ponto muito legal, vem cá, amor, ó. Isso aqui, gente, nem é todo mundo que usa, tá? Mas todo mundo aconselha, né, que trabalha com esse tipo de enxerto, material, você fazer essa hidratação. Você vai pegar um saco branco, tá? Vai vir aqui, ó, vai retirar todo o ar, ó, todo o ar, tá vendo? E agora eu vou passar a fita aqui, tá bom? Então isso é pra quê? Essa parte de cima, ela vai, né, fazer emenda rápida e ela vai produzir rápido, tá? Então quando ela começar a produzir, em torno de 10 dias que você vai ver, né, que as gemas vão começar, né, a brotar, aí você pode tirar ela, né? Aí você vai ter que fazer o cuidado do que tem que fazer, né? De estar molhando ela. Se você quiser colocar, né, algum produto aqui, né, para fortalecer, é muito bom para a planta. Então é isso, tá, gente? O abacate R$6 o quilo, né? O limão a gente conseguiu resolver, graças a Deus. Agora o abacate R$6 o quilo não dá, né, gente? Então planta abacate na tua casa aí, né? Você vai ajudar o meio ambiente e você vai, né, tá economizando. O abacate é muito bom, saudável, não engorda, né? É bom para vários tipos de coisa. E é isso aí. Fica essa dica do que se faz aqui não paga. Entra no nosso canal aí, se inscreva. A gente tá lá no Facebook também. É que se faz aqui não paga, ideia reforma de decorações. Dá essa força pra gente, valeu? Mais uma dica pra vocês. Um abraço.